do canal do Chico, Lucas Lima aqui. Hoje eu trouxe vocês aqui no sítio do seu Felício, mostrar um pouquinho aqui do sítio, da propriedade, das criações dele. Esse aqui, inclusive, é um cavalão manga larga, manso demais da conta. Aí, ó, tem coisa melhor que essa. O bicho tá solto, ó. Não tem medo, que sabe que a gente tem carinho, né? Tá falando desse biscoito aqui de polvilho. O senhor lembra da infância do senhor? Muito. A mãe fazia? Vixe. Fazia esse bolinho aqui que era. É prático de fazer, né? Rapidinho. Mas tem uns macetes. A mãe, o senhor falou que fazia até o polvilho. Dá o polvilho feito aqui. Cascava, um cascava, outro lavava, outro ralava. Torcia no pano. E secar. Tinha que azedar também ou não? Tinha polvilho azedo, tinha que deixar uns dias para azedar. Uhum. Mas esse não precisava, esse é só se escorrer já. E ele parece que tá comendo um pãozinho, né? É. Que ele é... Olha aqui, gente, ó. Olha o barulhinho que faz, ó. Ele tá quentinho, fofinho por dentro, crocante por fora. É, moía cana. Meu pai fazia uma tal de engenhoca. Não é engenho, engenhoca. Aquele de madeira? Madeira, três pau assim. Nós, de domingo, moía cana, minhas irmãs já pegavam, ia pôr no tacho, fazia melado, fazia rapadura, nós se virava tudo. O bom da época que tinha bastante filho era isso aí, cada um ajudava numa coisa, né? Nós homens ia lá em engenhoca lá. Dibuiava as tarefas pra turma? É, cada um fazia uma parte. É bom demais. É. Era cerveja, era farra, brinquedo nosso era esse. Então, o senhor não lembra de brincar na roça? Ah, muito pouco. Às vezes nós brincavamos quando a menina fazia os curralzinhos de varinha de café, fazia as vaquinhas de laranja da terra, aquela fruta de lobo, né? Fazia as vacas. Fazia vaquinha de laranja, eu também brincava disso aí. Os boizinhos de sabugo. Sabugo, né? Trelava dois sabugos, trelava sabugo roxo, sabugo branco, né? Fazia os bois de carro, né? O sabugo roxo, você fala, é do mi roxo? Do mi roxo, era de sabugo roxo, sabugo branco. E já tinha esse mi aqui na época? Tinha. Eles chamam de crioulo, né? Aí pegava, trelava aqui tanto de sabugo, barrava uma latinha atrás de coisa de... Como é que chama? Sardinha? Na época tinha. Lata de óleo? Não. Querosene? É. Goiabada. Lata de goiabada. Vinha as latas de goiabada. Aí era o que carregava. Aí fazia aquilo, amarrava atrás, enchia de terra, e pesava e saía, arrastando. Olha. Isso era bom, hein? Bom demais. A esposa tá fritando, ela já tá até com aparato ali, pra poder não... Cuidar, né? E ele cresce bem, né? Ele cresce mais. E se ele explodir, essa panela aqui também é um segredo. Ó. Ela já ela tem umas barreiras ali que não deixa. Já ajuda muito. Olha lá, deu uma explodidinha. É. Aí tem já virando ele? Eu viro porque eu pus muito, né? Uhum. Mas o certo é pôr pouquinho e ele mesmo vira. Nossa, quando ele frita do lado, ó. Tá vendo? Isso aí é esse porque ninguém faz mais esse biscoito, porque as mulheres de hoje é muito perigoso, né, mesmo? Mas é... Yeah. A mesma coisa todo dia, né? Levanta cedo, trato de porco, vem, tira o leitinho. Olha como é que tá e vai fazendo alguma coisinha, né? O seco vai lá na figueira, pega os figos e vem de noite comer. Ó, tudo... Chupa os figos aqui. Aqui, ó. Come os figos. Tá aí. É sujeira do morcego. É. Aquele que chupa o sangue tá, tem visitado também. Aqui também? Tem. Aí você chega de manhã, você vê. Vê na vaca ali, quer ver? A gente tem alguma que chupa. Olha. Que lá? Pode falar. Ali embaixo tem duas grutas. Uma tem de morcego de... frutífero e o outro tem que chupar as vacas. Olha só. Vai ter que dar um jeito mesmo, porque vai aumentando, né?
O senhor tem uma raça de vaca aqui diferente, parece que é Angus aquilo? É Sindepol. Sindepol chama? Sinepol. Simepol. Sindepol. Chique, hein? Bonito? É um gado de corte. Tem um gado ali, ó. É um gado de corte aquilo? É um gado de corte, é. Tem umas vaquinhas, eu tiro leite dela, mas dá pouco leite. Tiro leite um tempo, um pouquinho, só pro gasto e fazer fartura. O senhor, eu não perguntei a data de nascimento do senhor. 15 de fevereiro de 55. Quantas vaquinhas de leite que o senhor tira? Ah, estou tirando umas três só. Três? É. Mas dá uma média de quantos litros? Ah, dá 5, 6 litros cada um. 5 ou 6 litros? Uma dá mais, outra dá menos. É mais pro gasto, a sobra o senhor vende? Como é que o senhor faz? Quando tem encomenda das coisas, a gente vende, né? Uhum. Mas a mulher faz o queijo, faz requeijão, faz... O gasto de vocês aqui, né? É, pro gasto e... Mas tá sobrando. Sempre sobra. Eu levo num tanque ali pro meu cunhado. Ah, tá. Aí você passa pra ele e já vem. É. Mas leite lá na firma lá é muito ruim. É. Já vendi muito, tirei leite muitos anos. Mas esses dias demais da gente. Não compensa, né? Se quiser, eu só tamo judiado. Tá. Parece que eles ficam com leite tudo pra eles, aí? É, tá tudo magrinho. Não, é... Porque os dois lá já estão partando cedo. É? Pode desmamar, né? Quanto tempo que eles estão? Ah, já tá com 7 meses. É tudo a mesma raça ou não? É. Só que com o boi Sinepol com a vaca cruzada sai preto. Ah, tá. Aí Sinepol com Sinepol sai vermelhinho. Porque você tem uma vaca que é Sinepol. É. Aqui, ó. O boi é Sinepol, aquela ali. O Sinepol, esse aqui também é filho da Sinepol. Uhum. Essa puxou mais a mãe. E é um gado melhor para venda? Para corte é um gado mais pesado. Mas e para vender? Mas para vender cria é igual? Ou é melhor? Ó, é quase a mesma coisa. Depende do candidato. Tem candidato que prefere um, outro que prefere o outro, né? Entendi. Bem criadinho, né? Ó, pegou a raça bem certinho. O senhor tem vantagem ser macho ou fêmea? Ó, aí a fêmea para criar é melhor, né? Uhum. Aumenta o gado. Agora para vender o macho é melhor. Então os dois é bom na moda do outro. É. Que vier é lucro na moda do outro, né? Que vier é lucro. Você falou que tá com quanto tempo? Aqueles pretinhos lá tá com 7 meses, esse aqui tá com uns 4. Nossa, mas ele tá muito grande, ué. Aí o senhor tem que deixar ele dar uma mamada em cada peitinho dela? É, tem que mamar que fica mais fácil pra gente tirar e... Até a vaca descer o leite, né? O senhor quer que pegue o baldinho pro senhor? Eu pego, eu tenho que amarrar ele e pegar o pano pra limpar, né? O senhor gosta de deixar ele... Um peito só pra ele ou o senhor deixa não, um pouquinho de cada um? Eu deixo essa vaca até ela, eu falo que ela é safada, sabe? Ah. Você pode tirar o leite, você vai ver aí, ó. Depois que sorta, ela desce muito leite pra ele. A mãe guarda o leite, por dizer. Por isso ela guarda. É. Você vai querer tomar dessa ou da depois? Uai, é que o senhor prefere? Pra mim, tanto faz. Eu não vejo. É. O que for mais fácil pro senhor. Vou tirar um pouco. Tira já um pouco aí dessa aí. Tira um pouco aí, você pega a caneca lá. Vem, tá bom. Então tá. O senhor já teve gado leiteiro assim que só mexia com leite ou não? Como é que foi? Já mexi. A vida inteira mexendo com tirar leite. A vida inteira? A vida inteira. O senhor começou a tirar leite com quantos anos? Ah, eu não lembro direito, mas é. Mas quando movimentava, já tirava. Novinho já? Novinho, de 7 anos, 8 anos, já ia pro curral tirar leite cedo. Aqui a gente está em qual região? É? Aqui a gente está em qual região? Região de Pedregulho. Pedregulho? É. Mas tem um nome esse povoadinho aqui? Aqui tem usina do Estreito, né? Estreito. É. Usina do Estreito tem. Tem uma vilinha ali que eles falam a Vila Primavera. Embaixo aqui. Uhum. O senhor foi nascido nessa região aqui?
Nasci e criei aqui em cima dessa serra. É? No mesmo lugar. No mesmo lugar aqui? No mesmo lugar aqui. Só fiz a casa pra morar pra quando eu casei. E que tamanho que era a terra do pai? Era 40 arqueiros. 40 arqueiros. E vocês é quantos filhos? Nós somos 9. 9 filhos. E o senhor teve vontade alguma vez de mudar pra cidade? Não, eu nunca tive vontade de cidade. Não? Inclusive não gosto de jeito nenhum. O senhor gosta da distância dela? Ixi. Da cidade? Quanto mais longe, melhor da cidade. Por quê? O que o senhor... Mulher que não gosta da roça, a mulher gosta da cidade. A sua esposa? Se eu fosse olhar ela, eu tinha que estar lá. A sua esposa, o senhor fala? Ela gosta de lá. Ixi. Ela sente mais segura lá? O que ela... Não sei o que ela acha na cidade, não. Mas por que o senhor acha que a vida na roça é melhor? Rapaz, aqui tem uma paz danada. Aqui tirando do cachorro latir, o bicho pegar uma galinha. Ah. Aqui é um sossego. Isso é normal, né? Ixi. Isso é a natureza mesmo, né? E isso aqui o senhor fez muito já na vida, né? Tomar um leitinho, ó. É uma média de umas 35, 40 paridas. E eu fiz isso 13 anos. Saindo daqui e lá todo dia. E o que fez o senhor parar com isso? Pô, a idade vai chegando, vai cansando, né? É. E o leite é muito ruim. O senhor já aposentou? Sim. Aí já é um complemento à aposentadoria, né? Então, você vai ver aqui depois, meu sítiozinho é pequeno, mas formei tudo em café. O meu sobrinho toca, pra mim. Ah, entendi. Porque até os filhos foram pra cidade. O sobrinho que quis tocar? É, o sobrinho mora embaixo aqui no fundo. E é gente boa demais. Mas eles é tipo funcionário seu ou eles é meio que sócio? Não, é parceiro. Parceiro. É, tem porcentagem. É mais uma parceria. Né? É tipo arrendado. É arrendado, é tipo arrendamento, é. Uhum. Ele me dá porcentagem. Compensa mais pro senhor? Dá menos trabalho quando arrenda assim? Uai, até não compensa não, mas é... Por a gente não dar conta de tocar sozinho, né? Entendi. Precisa de maquinário, precisa de um monte de coisa, né? É muito maquinário. É muita coisa, e é muito funcionário, tem que estar ali de olho. É melhor pegar uma parte ali reunida, uma parte ali, de vez em quando, né? Fica um trem mais tranquilo, né? Mais tranquilo. Na época do pai, o pai fazia o que aqui na roça? Hein? O pai tocava o que aqui na roça? Pai, nós mexia com lavoura. De... Lavoura branca, né? O que é lavoura branca? Lavoura branca é arroz, milho. Aí depois a gente plantou café, tinha café, mexia com leitinho também. Os irmãos ajudavam? Ajudava, todo mundo. Bicho. Todo mundo. É. E quando era lavoura branca, antes de casar, todo mundo vem casar, nós éramos 9. Nós íamos aqui na arroz, ficava só uma irmã com a minha mãe e o resto ia tudo pra enxada. Aqui na arroz. Ficava só uma pra ajudar a fazer comida. É. Pra levar comida pra turma. Comida. E o senhor teve estudo? Pouco, até a sexta série. O estudo na época do senhor não era, digamos assim, o pai queria muito que os filhos estudassem. É, eu cheguei para a cidade para estudar, mas assim, fiquei só 2 anos. Fiquei com, tinha 12, 13 anos, fiquei na cidade, com meus avôs. Ah, você morava com os avôs na cidade? Com os avôs na cidade, eu fui para estudar, sabe? Uhum. Mas aí não deu certo que... Aqui a roça era meio apertada, e eu voltei para ajudar e parou de estudar. Entendi. Aqui quando o senhor era mais novo, o senhor também fazia serviço para os vizinhos? Fazia muito, vixe. Vizinho precisava de ajuda, a gente ia. O senhor lembra das comidas que a mãe fazia na roça? Mas fazia quanto é tipo de comida. O senhor mais gostava que a mãe fazia? É, broa de fubá. Broa de fubá?
fubá. Comer de manhã é uma beleza, forte. Isso aí era no café da manhã? Café da manhã. E no almoço? Almoço era... Tinha carne de porco quando tinha, né? Quando não tinha carne do porco era um ovo, era uma abóbora, um omelete. A carne que vocês faziam era na lata? Vocês salgavam ela? Como carne de lata, é. Na época não tinha geladeira, não tinha nada. Era tudo carne na lata. Tinha que dormir mais cedo quando não tinha energia, na época que não tinha energia? Ah, a gente dormia mais cedo, porque... Dormia junto com as galinhas. Junto com as galinhas. Mas primeiro era lamparina, né? Aí você ia estudar, porque trabalhava de dia. Fazia lição de escola era de noite. Atrás da lamparina. Era ruim, mas tinha que fazer, né? Fazia lição de noite com... Atrás da lamparina. O que vocês usavam de combustível para lamparina? Era querosene. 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 Era uma das únicas coisas que o pai comprava? É. Porque tinha que, na cidade, tinha que ir para comprar o querosene, o sal. Querosene, açúcar e sal. O resto era tudo na roça. Mas e fósforo também, né? Fósforo não... É, o fósforo também tinha. Vocês tinham aquelas bingas também, aqueles trem? Tinha. Meu avô tinha aquelas isqueiras. As bingas de isca. Que batia uma ferrinha? Batia a pedra, pedrinho. Um fuzilzinho, né? Aham. E acendia cigarro, acendia... O bezerro, assim, nessa fase aí, você já consegue comercializar ele já? Já, isso aqui já. Só que não compensa, não. Não compensa. Melhor deixar ele crescer mais ou não? Não, o bezerro dessa aqui você vende por 2 contos. Dois mil já? 2 mil vende. E ela tá com pouco tempo, né? É. É o mais velho dos primos que morou aqui em cima. Então essa terrinha aqui, pra cá, ela é dele, ó. O meu é pra cá, assim. Ah, entendi. E aí o pai dele morreu. Acidente de trator, você não viu ali embaixo a cruzinha ali na curva? Vi. O pai dele ia descendo com o trator ali. Tombou o trator e morreu. Aí, nossa. Aí tá com 6 anos, 7 anos que eu arrendo dele. Aí põe um gadinho. Um pedacinho. Põe o gado no pasto. E o quintal ele toca. É filho dele. Ah, entendi. E trabalha na usina aí, na... Estação aqui no Peixoto ali. Entendi. Aí ele vem aqui todo dia, mexe com umas galinhas. Mexe aí. Toca aí um pouquinho, ele toca. Ele não toca o pasto. É. Então, mas o senhor arrenda o pasto dele. O senhor falou que tem umas 3 vaquinhas de leite. O senhor tem quantas vaquinhas no aqui total? Tem umas 30 cabeças. 30? É, entre vaca, bezerro. Essa é uma das principais rendas do senhor, é o gado? É. O senhor de renda é o gado, mas ultimamente agora é o café. Café, né? Café, né? Porque o gado, eu vejo a turma falar que ele é como se fosse uma poupança, né? É. Que aí fica ali no pasto ali, né? É, vai. É um dinheirinho que na hora que precisa você pode vender umas cabecinhas e socorrer, cobrir uma dívida, né? Precisou, você vê. Vende, porque é hora que você vende. É, né? É. Essa é a holandesa. Essa é a holandesa. Essa já não. Ela já sente mais ficar só no pasto? Sente mais. Essa é que ela é. Ela é um gado que precisa mais de. Mais de trato, é. Trato, né? Ela se na seca mesmo tem que ser bem no coxo. Ah, aí, ó. Senão ela sente muito. O outro gado pode comer o mato seco? Come. Ele não... O mato seco, na seca, tem, você põe sal com ureia no coxo. Ele come o capim seco como se fosse verde. Olha. Aí ele vai lá, enche a barriga d'água, vai lá no põe pasto, sal, come o pasto sequinho e não fica magro. Não. Não perde. Não. Porque pro produtor, o gado perder peso é perder dinheiro, né? É. É ruim. Agora aqui acabou. Aqui acabou. Aqui esse leite o senhor vai levar agora. Agora esse aqui eu vou pôr no freezer. Ah, você põe no freezer primeiro.
Na hora que junto... Aí, às vezes, amanhã, se não for usar, eu pego junto com esse e levo pro tanque. Aí leva pro tanque meu lá. Meu cunhado pra... ali tem um tanquinho, leva lá pra não estragar, né? Não perder. O senhor quer que eu leve a garrafa pro senhor? Você leva a garrafa aí. E cobra aqui pra esse lado, tem muita? Tem época que acha muita cobra. Que cobra que dá aqui? Aqui dá mais a jararaca. Essa jararaca, ela ofende a gente, né? Ela tem isso, veneno, né? Venenosa. Aí, ó. A espuma. Tratou do gato lá, tratou do gato aqui. Agora é do cachorro. O senhor tem filho? Tem um casal de filho. Casal, né? Uhum. O senhor tem uma pedrinha ali de amolar a faca? Amolar. Ela tem até nome aí. Tem nome. Você foi um amigo que me deu. Ah, tá. Ó, da Lucilene, que é a esposa aí do Felício. O que é feito essa pedra aí? Essa pedra aqui é um pedaço de um bloco, né? Uhum. Mas essa pedra aqui, antigamente, essa pedra era só de amolar a ferramenta. Ah. Ela é uma pedra do mato, aí você vai lá, busca ela, finca ela no chão e amola faca, amola canivete, amola tudo boa. Vou amolar. Não é a pedra sabão, não? Não. Não, aquela sabão não presta pra isso, não. Não, né? Vou molar, acabar aqui, eu vou molar o canivete pra você ver como é que é. Aquela lá esfarela tudo, né? Esfarela. Hoje em dia você fabrica uma pedra sintética, né? É, tem. Mas não deve ser boa igual essa aí. Não, né? Essa aqui é ideal. Você pegou um negócio. Pra ver se ficou bom, tem que cortar o cabelo. O braço. Bem coladinho aqui o vizinho, mano. É. Nossa. Olha, acertei. As abóboras que dá pro porco. Essas abóboras aqui é bruta mesmo, é. Hein? É. Mas tem umas maiores lá na tuia, vou te mostrar que eu já cuí também. Rapaz! Guardei pra... Que beleza! E esse celeirinho aqui é um celeiro que fala? Como é que chama isso? Aqui é paiol. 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 Foi feito paiol. De macaúba. Lasca de macaúba. E dura, né? Uai, tem 40 anos. Rapaz! É? Olha isso, porquinho. E esse aqui que tá... Caruncho? É. Nossa, olha. Mas tá gordinho, hein? É. O senhor faz carne de lata? Faz. Olha, e ele tem um pelinho até arrepiado, né? É, porque ele chegou agora, arrepiou. Quanto tempo que tem esse porquinho? Ah, esse porquinho tá com 5 meses aí. O senhor falou que ele tá com a data marcada já. Passou a quaresma agora, nós já vai. Nós vai filmar ele, né? É, vai, pode. Pode, né? Se a mulher quiser, vamos lá ter visão. Se ela deixar, nós vai, né? É, ué. Aí aqui pra baixo aqui tem uma goiabeira. Esse aqui o que é? Esse grandão aqui. Esse aqui é a arixia. Ah, mas já produziu? Já produziu muito, mas agora esse ano não produziu, não. Será que foi por conta da geada? Deu, coisa? Deu a doença. Doença? Né? Olha aí, ó, essa folha dela como é que entra, né? Vamos dar ali pra você ver direito. Por cima. E ela quando produz muito? Ela já produziu bastante. Só que agora parou de produzir faz tempo já. O que será que deu nas folhas dela, hein? É a doença. Agora esse ano ela quase não deu também. Aqui é um cajueiro? Caju. E esse produz também? Produz bem. Ah. Aqui, ó, tem mais porquinho aqui. Aqui tem uma racinha de cabacinha diferente aqui, ó. É. Essa aqui é aquela que usa dá pra porco? Não. Verde? Não, dá não. Não? Não, isso é só de enfeite mesmo. Olha aqui lá. É as leitão usadas. É. O senhor deixa criar? Não, você compra. Compre nessa fase aí, mais ou menos. É, comprei esses dias. E o senhor alimenta esse com o quê? Uai, com quirela, abóbora, sobra de comida, soro, quanto faz o queijo, vai. Vai variando. Aproveitando tudo. E a água aqui do sítio, aqui, de onde ó. Que é? Vem cá pra você ver uma coisa que você vai ver aqui. Eu tô achando interessante isso aqui, ó. Aqui é o sistema é de fossa? Fossa, mas é aquele biológico que eles falam? É, fossa. Que é três, é fossa cética. É, passa de uma pra outra e sai lá. Ali ela já sai quase limpa. Sai quase limpa. Se você ali quiser, já tá pingando. Se você quiser... É, tá passando direto, né? Não, uhum. tá aberto o registro. Você dá descarga lá, já passa lá dentro e vem pra cá. E aí as fezes ficam na primeira? Na primeira. E na segunda já fica mais limpinha, já quase. Na terceira quase sai quase limpa mesmo, né? É.
Aí, gente, esse é o sistema. O senhor viu, como é que o senhor aprendeu a fazer isso aqui? Ó, isso aqui foi quando teve um negócio da microbacia aqui. Ah. Aí essa fossa aqui até foi feita umas 30. Uhum. Só essa minha que tá funcionando. Ah. Que eu zelo direito. Você fala, né, que foi feito nas 30, mas do povo. Do povo, para todo mundo aí. Uhum. Só que não funcionou de ninguém. A minha funcionou porque eu cuido. E às vezes o senhor fez do jeito certinho também, né? Fez, uma passa para outra. Nessa aqui tem areia. Areia e brita. Então a água que ficava lá, ó, decanta. É praticamente aqui, um filtro. Um filtro. Aí se você quiser usar água para irrigar alguma coisa, você fecha aqui, ó. A caixa enche. Aí você pega e já, pode irrigar. Pode irrigar que não faz mal. Não faz mal. Não, eu tô vendo aqui no chão aqui uns coquinhos secos. Isso aqui não é bom de comer, não? Não, esse aí é que cai sem engrenar lá. Cai da BQP lá no engrenado. Mas parece que ele tá até pesado, mas não tá bom, não. Não. Porque não tem água, né? Ele tem que ter água dentro, né? Olha. Aqui, vem cá pra você ver. Esse é pra relembrar o passado. É. Isso aqui, os netinhos vêm. Ah. Primeira coisa que eles vêm fazer é vir aqui. Ela fica correndo direto, essa água? É, direto. É da mina. Fica lá no coito. Só que eu preciso arrumar um... Eu preciso tampar ele aqui que tá vazando. Deixa eu fazer uma roinha aqui, beleza? O senhor faz uma roinha com a bananeira. Cuida da bananeira, tampar que ela tá vazando. O senhor que fez? É. As crianças devem adorar isso aí, né? Eu sou meio curioso. Uhum. Tem que ser uma madeira específica, essa madeira de água assim? Essa pra mexer aqui é amarelinha. Parou um pouco só. É, mas vai dar pra encher. É. Que tá saindo menos do que tá entrando, né? Ó, vai bater. Os netinhos chegam aí, a primeira coisa que eles vêm fazer é pôr bater. É, né? Essa água então ela cai, ela vem da serra. Da mina lá, ó. Mina, de uma mina. Da estrada lá. E fartou a água pro senhor não? Ó, ficou pouquinho. Ficou muito ela pouquinho. Ela diminuiu. Diminuiu muito. Muito, mas não acabou. Não, não acabou não. Aqui pra baixo é o senhor também? Não, o meu é só aqui, só essas plantas aqui. Só essas plantas. É. Ali parece ter uma represinha. A represa ali, ó, eu pego água lá pra jogar pro gado dali. Aí mas o vizinho é empresta. Vizinho, é. Ele arrumou a água, eu fiz a represa. Aqui as galinhas. Aí sai pra aí. Ó, fez barulho da água de novo. As galinhas aqui é criado, surta. Surta aí, ó. Aí vai pra aí abaixo ali, ó. Vai, Tigrão. Tá aqui de sinal? É. Essa aí mesmo, já segura aqui? Cinco sinal, como é que é aqui, é o cinco sinal? As manchas. As manchas, ó. Tem cinco sinal, ó. Ah. As quatro pé branco e o imbigo. Cinco sinal, é bom. Que as quatro manchas, um quatro pé. É, não, ainda tem a pontinha do rabo branco também, né? Seis sinais. Passou até um. É. E aí é uma superstição dos antigos? É, os antigos falavam isso. Aí chamava de... Você falou um negócio de macaco? Não entendi o que você falou. João Macaco. João Macaco. Era João Pereira, né? Mas eles falavam João Macaco. Ele que falava isso? Falava isso. Ele era nordestino. Meio nordestino, negociador de cavalo. Pode ir embora. Vaca não gosta de cachorro de jeito nenhum. Assusta, né? O senhor acha que ela pariu que hora? Primeira? Ah, ela pariu para as 8 horas da noite. Ontem? Ontem. O senhor consegue olhar mais ou menos do jeito que o bezerro tá? É, criou, limpou. O bezerro não mamou porque o peito é grosso. Aí você tem que ajudar ele hoje. É. Lá você já ajudou um pouquinho ou não? Não, eu não tentei não, porque senão ele mama e ele não vem, né? Aí ele quer deitar. É. Gracinha, tem um oezuzinho, parece, cansado, na hora que demais, porque é calor é e longe, a serra, né? A gente veio aqui sábado e não ia pegar uma cena dessa. Então, é. E ontem cedo ela já estava escondendo para criar, ela estava lá debaixo da mangueira. Fui no pedregulho cedo, vim. Vem para você ver. Cheguei lá. Que normalmente cria na volta da passagem de lua, né? É. Ah, ontem foi? Troca de lua? Eu não sei, eu não olhei na folhinha. É, normalmente cria na passagem de uma lua para outra. É. A lua, ela 3 dias antes e depois, né, Francisco? Nesse tempo, acontece. É, vamos subindo, que ela vai subindo. É, vamos devagarinho, porque ele tá cansado, olha lá, tá até babando. Mas olha lá onde ela danada tá. É.
E é sempre assim? Tem que pegar ela nos lugares mais difíceis? Ah, é. Tem dois pastos e o de lá de cima tá fechado. Uhum. Sobe lá em cima, tem um lugar bom dela se esconder também no canto lá. Aí, como tá fechado, ela desceu para baixo. Vamos. Se deixar no curral, não pare. Ah, estressa, não, cria, não limpa. Ah, aí então fica, é melhor você deixar a natureza não, tem tocar que deixar embora. Do jeito dela lá é, mesmo, né? Tem que deixar embora porque isso aí, ó, estressa. E tem que ter algum cuidado com a vaca agora? Porque com o bezerro a gente sabe que tem que tratar o umbiguinho dele, né? É, tal. É, tem, não. A vaca não precisa nada, ela limpou, né? Você vê que limpou direitinho. É só dar uma raçãozinha pra agora para descer o leitinho e pronto. Aí você dá uma, é uma quirela mesmo? É, ração mesmo. Ração de proteína? Para leite, é. Para leite? É. Aí quando é assim você dá uma reforçada no caso? É, dá um pouquinho de ração. Porque no dia a dia o senhor não dá, né? O senhor falou. Não. O leite dessa vaca aqui é igual foi para ele. É um leite mais gordo. Mais gordo. A vaca produz o que atira do pasto. É. É o natural, né? Não é forçado, né? E a bezerra não vou. Será que nós não vai ver? Ela vai sim. Elas, mais tarde elas encostam ali. A fia da sua vaca lá. Uhum. Vamos subir mais um pouquinho? Vamos. Eu acredito que essa raça aqui, se você cruzar ela com o caracu, dá um trechinho. Dá. O caracu é vermelho também, né? É. Tem dessa cor, tem amarelo. O caracu é mais amarelo, né? Opa! Cansou. Se pegar ele, sabe que ela vai. Não, ele levanta, ele vai. Não, ele vai. Vai? Vai. É, faz até bom pra ele, né? É bom pra ele limpar, andar. Limpar o pulmão. Pulmãozinho dele, né? Minha mãe falava que menino chorasse que é bom pra fortalecer o pulmão. Se bezerro não... Não berrar quando nasce, ele logo dá pneumonia. É, se, menino, se chorar é bom pra fortalecer o pulmão. É, vamos. Vamos. Ela quer pegar o cachorro. Ela quer o cachorro. Como é que a chama? Roxinha. Roxinha, oh, roxinha, ele tá afim de mamar, ó. Tô procurando o peitinho dela. Vamos chegar lá. Lá você descansa. Ele já nasce com as pernas grossas, o bezerro, né? É forte. Já. Roxinha. Vai pra trás, só. Vamos, vamos. Vamos. Olha. Isso, isso. Faz igual a galinha. Aquela galinha que tem uns pintinhos ali, né? Ah. O cachorro ia comer lá todo dia onde eu ponho lá, né? Aham. Uhum. Aí ela tava lá de trás lá e ela pegou aquele cachorro meio arisco lá, mas deu um corno nele que eu vou te contar pra você. Ele ficou uns 3 dias sem ir lá comer. Ele ficou com medo. Eles vieram cheirar ele, ó. É. Vieram ver a cria nova. Rapaz, eu tô vendo um trem aqui que eu... Esse trem aqui é de dar medo. O quê? Tamanho de uma... Não. Mandruvá? Mandruvazão gigante, moço. Mas é bonito. É um rajado? É um rajado, parece um tigre. É. Aí, ó. As bezerras novas veio cheirar, ó. Se você não tomar conta assim, acontece das outras sentir ciúme e querer judiar dele? Não, ninguém. Só o cavalo. O cavalo, se tiver isso aqui, ele quer tomar. Ele. Mula, né? Mula, também toma. A mula. Como assim tomar? Toma o fio da faca. Ah, é? É, puxa. O senhor já conheceu alguma história assim? Não, deixa. Ó, o pai vai cheirar o fio. Boizão gordo, né? Gordo. Ele monta de boa? Vixe. Eu pensei, essa raça é africana, não é? É. Africana. É verdade. Olha aí pra você ver o bezerro. Aí, Lucas, essa aqui é a cruza de vaca de leite, ó. Com Nelore. Não, com essa aqui, ó. Com essa aí. Ah, com tá. Esse boi. Ah, é. Aí, aquela girolando? Ali, ó. Ah, aquela ali já é girolando, essa preta ali, ó. É. Aquela ali com essa cruza aqui, vai desse sangue aqui, ó. Aquela lá é aquela é procedência de leite. Então o cruzamento desse boi com aquela novilha lá, aquela preta e branca lá, ó, uhum. Vai essa pretinha aqui, ó, vai ser essa aqui. É. É um gado bonito também, né? É, parece que ele puxa é mais o pai, né? Quando dá mais que um bezerro, elas conseguem criar dois? Consegue. Consegue até três. Já. Você já viu, só que ele tem que deixar o leite tudo pra eles. É. Rapaz, mas é muito bezerro, é. Três você já viu parir já? Já. Aí quando é assim é uma fartura pro dono, hein? É rara, hein? É rara, mas...
É. Quando a gente, é igual a gente, quando a genética é de bater dois, três, ela dá mais de uma vez, assim? Eu já tive já. Deixa eu segurar pro senhor. Não. Que isso aqui, ó. Viu? Eu já tive duas que pariu dois gêmeos. É? Duas. Aí você não desfaz de jeito nenhum dela. Não. Que é bom, meu, ó, pro senhor. É uma coisa rara e é bom, né? Droba, né? Um é bom, dois é melhor. Acho que eu vou tirar aquele leite que tá no peito dela. Pra poder ficar menor. É o colosso ali. Se a casa for lá, eu ponho a mamar. Se não for, depois eu mamo mais tarde. O senhor também costuma dar mamadeira se precisar? Precisar dá, mas é raro. Mas o senhor tem mamadeira pra dar? Nós fazemos uma mamadeira improvisada aí. Como é que é isso? Uma garrafa com uma cama de ar, faz uma mamadeira e põe na bico da garrafa. E vai espremendo na boquinha dele. Ele põe na boca dele e chupa igual o peito. Mas ele vai mamar, quer dizer. O senhor quer que eu fique mais de longe por causa dessa vaca aí, ou? Não, pode ficar à vontade. Vou ficar aqui tipo, mais perto, né? Agora tá amarrado ainda, pra sair, não. Mas e esse nó aí, o senhor aprendeu com quem? Mas esse é de menino que aprendeu, porque se não amarrar esse rabo aí... Tomava cada chicotada na cara? Chicotada na orelha que chega a arder. É um leite bem escuro, esse primeiro? Ficou louco. Como a gente não tem coisa para analisar, a gente ferve o leite. Ferve o leite, ferve. Se ele se talhar, tá ruim. Se não talhar, tá bom para mandar para consumo. Ah, é? É. Porque tem o coisa de analisar, né? Uhum. A indústria tem. Eu vejo a turma jogar também num plastiquinho preto. Que é para ver se tem... Mamite, não é? Um negócio assim, pra ver se tem alguma coisa. Diz que ele no primeiro dia ele tem que tomar, não sei se é. Acho que é 4 litros de leite, não é? É? Primeiro dia tem que tomar 4 litros de leite, né? Nas primeiras 6 horas, eu acho. O que ele quiser mamar, ele não pode deixar mamar. É, né? O sistema imunológico dele tá aberto pra receber a imunidade. É. Essas primeiras horas. Aí diz que você deixando ele tomar, ele pega a imunidade da vaca e passa pra ele. É. Isso que é tão, por isso que é tão importante, né? É. Querendo entrar lá de novo. Agora você vai tentar pôr? Vê se ele mama. Se largar no pasto, ele vai enfraquecendo. É, ele vai tentar mamar, não dá conta, vai. Aí, ó. A função da vaca é lambê-la aqui pra ele urinar, tá vendo? Ah, ele urina? Olha lá, ó. Ah! Ele tá se pensando que é a mãe dele que tá lambendo ele. Aí você fez um carinho nele aí e ele tá urinando. Aí ele urinar, ele fica com o estômago vazio. É, tô procurando aquele ali, mamãe. Rapaz! Mas isso aí é conhecimento demais, é. Conhecer demais o animal, é. O rabinho levantou, rebitou. É. Se ele mamar, duas mamadas que dá, já vai fazer cocô. Ah, é? É. Porque já ocupa o estômago dele. É. E esses primeiros dias ele tá limpando o estômago, né? É. E o que tá lá dentro é como se fosse a gema do pintinho, né? É. Aquela que o pintinho... É a mesma coisa. É a mesma coisa que tá dentro do estômago dele. É um... Sai até um trem amarelo, né? É. Olha lá, tá fazendo cocô, cuidado. Tá aí, ó. Aí pra você ver, eu plantei um pé de figo aqui. O mandruvá comeu eles. Aí, ó. Foi a formiga. Formiga cabeçuda. Cortou ele. Olha, derrubou as folhas derrubou tudo. As folhas tudo, ó. E foi essa noite. Mas ainda tem folha sadia aí, né? Tem, mas agora eu vou ver onde ele tá, vou pôr veneno. Depois qual veneno você usa para as formigas? O granulado. Granuladinho que descarrega. Então, ó. Esse pedacinho aqui, aqui tem pedra não, né? Mas vou... Ó, plantei mangueira. Coisa aqui, ó. Figo. Tem dois pés de caju. Vou pôr duas mangueiras aqui, ó. É bom que tá perto da matinha aqui. É. Alimenta os animais, né? É.
Aí eles param de atentar lá em volta. E produz muita coisa, ó. Plantei essas bananeiras aí. Já começou a dar caixa, ó. Quanto tempo que elas estão? Pode estar com um ano agora. É prata também? É prata, maçã. O gergelim o senhor plantou pra fazer... Fazer doce, né? Doce? Faz paçoquinha, faz pé de moleque. E ele é que nem um mato, ele nasce... É, não precisa zelar demais, não. Não, se for jogado com a mão, sem plantar, sem nada. Ó. É que nem joga quiabo. É, tá doido. Olha o tanque, tá bonito. Tudo em volta. Chega na época de colher, só chacoalhar, você tava falando? Corta ele, faz os fechinhos, morre, põe ele em pé. Aí ele abre a barginha, depois você vira de cabeça para baixo, sai tudo. E aí ele é feito igual um pé de moleque mesmo. É. E faz que a igual paçoquinha. Igual faz o... A paçoquinha de amendoim faz isso, dele. Faz dele também. Tem que torrar ele. Dá uma torradinha, molha. E põe a farinha e faz. Entendi. Então aqui no meio tava plantada a melancia também? Melancia tava aqui, ó, né? Tá aqui pra lá. Vamos ver se dá pra. Não dá pra ver mais nada, não, né? Não dá pra ver mais nada. Tampou tudo. Tem umas abrobeiras aqui, ó. Amanhã não vai dar pra. Rapaz, quantos quilos? Sei não, mas litro d'água ela pega, vai pegar uns 15. Você tá posicionado aí? Você cai. Pegar aqui assim. Rapaz! Ó, já tira pegando essa aqui também. É, ué. Quer pegar um aí pra você pegar no colo? Oi? Não, junto? Não, só vai arrebentar a haste dela aí. Não, mas já vai apanhar, ué. Já vai apanhar já. Essa aqui vai apanhar? Apanha uma pra você e uma pra ele. Dá o canivete então. Aí, agora do Roberto Abrão, do Paulo. Tchãozinho, ainda sobrou quatro ainda. Essa minha aí vai virar muita cabaça, é pra muita turma aí, porque onde eu vou, o povo quer. Eu vou guardar a semente dela no carro. Oh. Olha o tamanho, deixa eu ajudar o senhor, peraí. Aí, vai querer tirar pegando aqui, ó. Aí, ó, os dois segurando aí, ó. Gastava. Oi, deve tá difícil de carregar. Eu vi uma piada que o homem... Ó. Aí, ficou bonito. Agora vai pra cá os dois. Eu vi uma piada que o homem falava assim, é 10 real, quantas melancias você conseguir carregar? Ah. Aí, o cara não conseguia carregar mais que uma. Que uma. Tá aparecendo essa história aí. Então, olha o gergelim aí. Ó. Jogado aí, João. Ó. Joguei, não adubei, não fiz nada. Jogado com a mão. Jogado com a mão. E na colheita tem que cortar o pé inteiro? É, corta daqui pra cima. Você corta aqui, ó. Corta, faz os pacotinhos e põe em pé. Uhum. Aí ele abre a barginha, sabe, seca e abre. Aí você vira assim e cai a sementinha. Aqui, a cabaça aqui no caso, eu tenho que deixar ela quanto tempo? Vai deixar até ela secar. Ficar bem sequinha. Ela vai secar e vai balançar, né? Na sombra. Na sombra. Você arruma um lugarzinho lá e guarda ela, que ela não vai... Eu vou mostrar uma pra você que tá quase pronta lá na tuia, lá, junto com essa bola. A época que vocês tinham, Felicinho, seu pai tinha cabaça e carregava água, durava quantos anos, se não tivesse com bola? Ah, dura muito tempo. O seu Zequinha falou pra ele que tem uma lá que tem 30, 40, dura. Anos? É, falou que tem mais de 30 anos. É. Se não der pancada... Mas mesmo. É um zelo que eu vou falar pra você. É. A dele tem até um araminho pra poder segurar uma arcinha. É. Que ele fez. Eu vou abrir aqui o bagageiro aqui. Então, João, ó, você viu o café como é que tá aqui, ó? Tá bonito. Plantou 4.500 pés de café. Só pra ser arrumado aqui. Por cima aqui vai na frente. Teve bom, hein? E a geada aqui, como é que foi? Não, aqui não caiu geada. Não caiu? Não. Aqui nunca caiu geada. Porque é alto? É alto. Entendi. Então é... É uma terra boa então, né, para café. Oi, beleza? E esse ano o café enfolhou muito. O café, você não tá vendo o café. Ah! Entendeu? Quando ele dá muita folha. Ele dá muita folha, né? Mas isso não significa que é ruim, não. É bom, ué. É bom? É bom. É bom porque forma, a lavoura fica formada, né? Não desfaz muito. Eu tô vendo uma árvore ali. O café que dá debaixo da árvore, ele é melhor? Não. Na sombra? Não. Esse café tá alto, né? Alto. Aqui já teve... O senhor já teve que desbrotar ele alguma vez? Já, um ano sim, o outro não. Tem que desbrotar. Aí arranca o... Arranca os brotos, que os ladrão tudo, né? Ladrão que chama? É, fala ladrão. Por que chama ladrão? Ué, porque se você não arrancar ele rouba energia. Rouba de café. Ah.
eu fui plantando café aos poucos. Plantava três no pé no ano. Aqui é uma faia, uma rua? Aqui era um carreador. Carreador. Mas como eu passei pro meu sobrinho agora, nós fechou os carreador tudo. Eu não tem porque mais carreador. Eu apanhava manual, né? Agora é com máquina. Então, aí não precisa. Aí vai passa a máquina direto. Então plantou. É quantos alqueires de café? Aqui deve dar agora tem uns 8 hectares. 8 hectares. Hectares de café. Então, aí eu fui fechando os carreadores tudo, porque não interessa o carreador para ele mais, porque apanhado com a máquina, né? Quanto mais comprido a rua, melhor. Ah, aí então fechou o carreador. Não dá perca, né? É. Mas quando o pé, igual nós estávamos vendo ali, é uns pés grandes e uns pequenos, não atrapalha na hora de correr não. Com a máquina? Ela pega desde lá do pé. Pega desde o tronco, embaixo. Entendi. Às vezes fica alguma barra embaixo, sabe? Uhum. Mas aí tem que repassar mesmo, aí põe, joga no chão e depois barra. As mudas que vocês plantou aqui, foi muda de... que vocês fizeram ou vocês comprou? Não, comprou. Já comprou mudão, sabe? É mais vantajoso? É, adianta um ano, né? Mudão chama? Mudão, é. Ela tem quanto tempo? Uai, ela tem o mesmo tempo do outro, mas só que ela é maior. Ele é plantado no balaio maior, ele tem um espaço mais e cresce mais. Entendi. Aqui é o rancho. Rancho? Ranchinho. Vamos ver. Aqui, ó. A melhor coisa que tem é quando você bate um rango aqui dentro, de preferência se estiver chovendo. Ah, por quê? Ué, chovendo, você almoçando aqui dentro, beleza. Ah, escondendo da chuva, escutando o barulhinho da água. Vizinha, só que tá bagunçado, ó. Aí, ó. Não, tá bagunçado não, tá organizadinho, ó. Guarda muitas coisas aqui. É, tá organizadinho. É, João. Aí, ó. 60 quilos olhando pro mundão. Vai ser bom, hein? Batendo rango. Não tem nada melhor, não. Você quer ver a cidade pra quê? E no bairro de uma chuva deve ficar fresquinho, né? Nossa senhora. Rapaz. Você lá na cidade com o portão fechado? Senhor, tá preso? Não dá preso pra atrás das grades lá, né? Na cidade a turma fica... Não, aquilo lá é cadeia. Preso mano. Atrás das... Aqui tem até um banco aqui também, ó. É, a pedra aí que senta aí. E esse que nasceu aqui, o que é essa plantinha? Isso é pimenta. Ah, passarinho que plantou? Nasceu aí. É aquela com Mari? É, com Mari. Pai que sentou no toquinho aqui, caiu o cocôzinho. É, aí ó, a banana maçã, ó. É. Ó, tem banana maçã, naniquinha, nanicão, olha lá de fritar um cacho. O gado vem aqui? Hein? O gado vem aqui? Gado não. Aqui vocês usam pra quê? Pra aguar? Quando eu mexia com gado, era só pasto, era aqui ó, tinha uma cerca aqui, saí lá naquela figueira, até aqui tinha um curralzinho de arame, eu tirava leite aqui, é bebedor do gado. Aí você largou ele aí, que usa pra lavar uma mão. Aí os mudão ó. Esse que é o mudão? É. Ué, mas é grande demais ué. Esse aqui sobrou né, aí nós fez replanta, sobrou, agora nós pôs ele num saquinho maior pra poder replantar aquele novo lá. Porque ele acaba de crescer mais um pouco. É, ano que vem nós replanta alguma mão. Esse, quando o senhor vê que tá precisando, o senhor vem agudo. É, tá no sol assim. Ele tá na sombra também, né? É, não, agora o sol começa a pegar, né? Aham. Duas vezes por semana a gente joga água nele, né? Porque dentro do saquinho ele segura bem, né? É. Tá sadio, tá verdinho? É. Ali tem um pé de café que tá mais descoberto, ó. Tá dando pra ver as frutas direitinho. É. A pimenta do reno. Ela deu a chuva de pedra de lá, coisou, mas dá pra você filmar ela daqui mesmo. Por aqui, olha. Nossa! Olha o que é pimenta do reno. Ó. Só o ouro. Olha aí, olha. Que coisa olha linda. Olha aqui no meio. É? Aí, segura assim. Parece um pé de café, né? É. Aí. Ó. Tá bonito mesmo. Caixinha, coisa mais linda, né? Deu a chuva de pedra, prejudiou dela daqui um pouco, ó. Tá vendo? Uhum. Até os caixinhos também. Tá meio... Mas de lá não pegou, tá desse jeito. De lá tá bonito, né? E esse pepininho de conserva? Esse pepininho de conserva. Eu comi desse pepino aí. É. Ele fica vermelho, né? Quando ele passa, né? Quando ele passa, fica vermelho. Mas esse aqui tá bom. Mas dá bicho demais. Eu não jogo veneno. Aí, ó. Aqui o bicho que põe a coisinha ali, ó. Percebeu, Jornal? Percebeu, fura ele, ó. Ele põe. É, ele te põe, ó. Será que é o mesmo que põe, que se põe a acerola? A graviola? Sei lá, aqui, ó. Esse aqui tem que bicho, ó. É. Vendo ele, fura ele. Não,
Eu vou lá nos aposentos. Os aposentos? Lá é o recanto do guerreiro. É. Tá tirando aqui? Aí. Aqui é a tuia. Aqui é a tuia. Rapaz. Aqui é a tuia mesmo, aí, ó. Mas ó. Aqui já tem uns chifrinhos de boi ali. Televisãozinha. Televisãozinha. O senhor assiste TV? Ixi, o que o senhor assiste na TV? É o melhor programa que eu assisto é o Globo Rural, né? Pode vir cá. O Globo Rural que é. Globo Rural. O Globo Rural é tudo pra nós na roça. Senta lá pra ver só. É. Aí depois do almoço você vem e liga ali, ó, vê o esporte. Aí conta pra ele a história desse pelego aí, ó. Pelego ativo? Não, esse pelego foi comprado, né? Ah. Quando eu corri a cadeira, eu comprei. Aí, ó. Depois do almoço, liga na televisão, ó. Chapéu põe aqui. Aí tira aquele cochilo. Ali, ali atrás do senhor, ali tá uma. Aí aqui que tá as abóboras. As abóboras que o senhor falou. Aqui, olha pra você. Rapaz. Grande. É. Aqui, ó. Se a cabaça já tá quase no ponto de furar ela. Ah, tá. Ó, não é, tá balançando tem ainda. Tem que chacoalhar. Aqui a chacoalhar fura. Quer chacoalhar, tá boa. É. Aí, ó, as abobrinhas. Isso aqui é coisa miúda, né? Deixa eu pegar pra turma ver aqui no colo. Aí, turma, ó. Tamanho das abóboras do homem. O que o senhor pôs nas abóboras? É? O que o senhor pôs nas abóboras? Só esterco. Já tô com esterco só. Ali as buchas que o senhor falou que tirou pro gasto. Aqui, ó. Bucha do gasto. Aqui é pro gasto. Sempre só pro gasto. Tá limpinho, hein? Limpei, ó. Agora aquelas outras que tá lá, conforme... Vai doando, vai arrumando pros outros. Vai catando, vai pegando. E ali mesmo já nasce pro outro ano. Nasce, é. Porque as vai, vai não perde a raça, né? É. Essa é a bucha de metro que eles falam. É. Qual que é a fase certa de colher ela, senhor? Quando ela amarela, assim? Né? Quando ela amarela, é. Não pode esperar secar tudo, é. Não. Essa aqui deu 1,20 m. Medida na régua. Na régua da trena. Ó, bruto, hein? É, limpou. Que limpinho. Já. Dá pro ano. Aí o senhor fecha ela aí e amarra pra não entrar bichinho, pra não. É, não nada, não coisa, não poeira também, não suja, né? Aham. Uhum. Eu vou usar pra tomar banho, tem que estar seadinho, né? A menina levou uma, agora o menino vai levar outra e as outras é minha. Ah, entendi. Já tá contado. É. A matraca aqui, ó, gente, aí, ó. Aí, aí. Isso aí era que nós plantamos feijão lá, ó. É com ela que planta? É. Ela é regulada pra quantos grãos? Até quantos grãos? Até uns 8 grãos cai. Mas é, pra plantar o feijão tem que ser 2, 3. E ela não dá pra pôr o feijão e o adubo não, né? Não. Essa não. É, essa é uma matraca aí. Meu pai buscou ela. Comprou 3 pra nós. Uhum. E a minha tá aí. Tá funcionando até hoje. Até hoje, né? É. Preservou. Aí. Tem uma balancinha antiga ali também, ó. Aí. As ferramentinhas tudo guardadinha, gente, ó. Tudo bonitinho. Eu sou enjoado que tem tá. Tudo, ó. É, as ferramentas. Acaba a tarefa, o senhor já volta pro lugar. É. No mesmo lugar que eu tiro, eu ponho. Então, se a mulher pegar emprestar a ferramenta pra um, eu sei que emprestou porque ela não pode tá no lugar. Ah, tá. Eu já veio, ó. Aqui, ó. Essa aqui é o que nós tava conversando. Aí. Essa aqui é uma qualidade diferente de cabaça, né, ó? É. Ela dá meia caroquenta e curvadinha assim. Aí depois se raspar ela fica limpinha, né? É, eu raspo. É, essa aqui não raspei, não. Olha lá, aquela lá eu raspei, ó. O senhor tem dessa aqui lá no quintal, lá, pra você me arrumar uma? Não, pode levar essa. Essa aqui mesmo? Pode. Porque aí, essa ó, outra aqui eu tenho lá. Essa aí você tem. Então, tem. Caralho, pode levar essa aí. Eu vou levar essa aqui, então. Essa aqui eu não tenho. Não, tem lá, os canarinhos lá, é só engancha assim, ó. Uhum. É essa aqui, né? É. Essa é diferente, aqui eu tenho lá essa então, de pescocinho. A parte da minha história da vida é essa aí. Thank you.
pivô caiu. O que é pivô? Você falou que um dia um pivô, como é que é? Pivô de irrigação. Aquele coisa que passa irrigando assim. É um jeito de irrigar a lavoura. Lavoura. Tá. Pivô é aquele... E tem duas rodinhas. Rodinha não, rodona. Não, esse lá tinha oito, sete. Oito, lá, oito lances, 50 um metros. É. É? E aí, nós tá lá fazendo, lá tocando esse trem lá. O pivô desmontou tudo. Na parte da ladeira, né? É. E forçou. Aí, ele falou assim, chegou lá e falou assim, o patrão lá. Chegou o chefe, o gerente. Falou assim, pode ir embora que eu vou pagar o dia. Não tem que trabalhar mais não. Aí, era antes do almoço ainda. Eu falei pra ele assim, se vocês querem ganhar outro dia, nós vamos lá pra casa. Aí, a estrada dali passava aqui na porta. Aí, eu tinha que mudar lá pra cima. Aí, ele veio, nós furou os dois buracos do matabu, né? Nós vamos picareta. Picareta no chadão. Eu sei o Alírio. Alírio. Tinha outro, quem é que tava? Paraíba. Paraíba também tava. Seu sobrinho. Meu sobrinho que toca os cafés. É o Rivael. É. Eu não lembro disso. É, então. Você não lembra? O dia que você tava brigando que a sua coisa caiu, a sua fornalha estava cozinhando comida pro porco, caiu, você não lembra? Você não lembra? Desmontou ali. Não lembro. Vibração danada, né? É. Aí você vibra, comer cai no lugar. Não, eu gosto de comer com colher. Mexidinho de abrobinha. Bom. Esse aqui eu vou gravar especial pro José Durval. É um menino de 15 anos. Falou pra mim assim que ele gosta mais de mexido de abóbora do que de carne. Ah, mas é bom mesmo, hein? É, mas é bom. Ah, eu gosto de pegar esse aqui também. Puxa. Puxona. Pode escolher. Ali tem um cordinho também, ó. De lá, né? Aquele ali tá mais apimentado? É, aquele é o cordinho mineiro. Cordinho mineiro. Tem pimenta? Aí, gente, ó, feijãozinho, vermelhinho, arrozinho, bem surtinho. Eu acredito que não vai querer a copa, porque você vai beber tudo. Um pouquinho de maracujá, né? Maracujá, um mexidinho de abrova. E o temperinho de pimenta, eu vou jogar aqui no arroz, fazer uma caminha com... Estão servidos? Eu estou servindo.